Olá, pessoal do YouTube, beleza? Pessoal, então aqui sentido Belo Horizonte, começar a subir a serra agora de Garapé. Começando a subir a serra de Garapé. Vou mostrando um pedacinho pra vocês aí, beleza? Pra quem gosta aí, né? De estrada, né? Gosta de viajar. Então, estamos indo aqui no sentido Belo Horizonte, né? BH. Tô aqui com meu amigo Edmilson. Né, Edmilson? Então, pessoal, subindo a serra de Garapé aí. Daqui a pouquinho eu mostro mais um pouquinho pra vocês aí, beleza? Então, pessoal, lá pra vocês verem, o viaduto passa lá em cima, né? Ó, o pessoal que tá vindo de Belo Horizonte, sentido São Paulo, passa lá. É alto pra caramba ali, né? Muito alto. Então, pessoal, para quem não conhece, que lá tudo é minério. Pessoal lá trabalhando. Vou mostrar para vocês aqui. Não sei se dá para ver aí, né? Mas eu vou tentar mostrar no vídeo aqui aonde é a cidade de Brumadinho, né? Onde teve aquele desastre atrás ali, tá nessa montanha aí. Foi aonde aconteceu aquele desastre lá de romper a barragem lá, né? E aconteceu aquela tragédia lá. E Brumadinho tá bem nesse vãozinho aqui, ó. Lá no canto, lá embaixo. Aqui não dá pra ver, né? Mas fica lá no canto. Fica lá embaixo. Beleza lá? Brumadinho. Aqui já é o topo da serra. São os minérios. Aqui já tá virando já pra... virando a serra de Garapé aqui. Cometina BH. Então, pessoal, aí já é a... é a parte da mineração aí. Lá de cá também.
E aqui ele está começando a descer a serra. Começando a descer a serra de Garapé.
60, só. Aí, pessoal, para quem não conhece, esse aí é o estádio do Galo, né? O que tá fazendo o estádio aí, tá bem adiantado já, ó. Quem é atleticano aí, ó, é o estádio do Galo. Aqui é a Via Expressa. Para quem não conhece, a Via Expressa, beleza?
Edmilson, o que você tá achando do trânsito hoje aí? Ah, hoje tá meio agarrado, mas tá meio agarrado. Ah, mas devagarzinho chega lá, né? Se você quiser, já que nós estamos lá. Tá, beleza. Vai ser na Índia. Então, pessoal, pensa num lugar que tem moto. É em Belo Horizonte, hein? Nossa, tem moto demais. Fico bobo de ver tanta moto aqui, viu? É moto, mas moto com força. Olha. Aí, pessoal, chegando na rodoviária agora de BH, né? Estamos chegando aqui na rodoviária para dar o desembarque. Graças a Deus, tudo beleza, tudo certo. Tá aí um pretão aí. Da Gips. Como é que é? Ó, que chique. Show de bola. Aí. Pensa num carrão bonito, hein? Então, pessoal, aí, chegando na rodoviária de BH, né? O desembarque agora. Graças a Deus, tudo beleza. Tudo certo. Esqueci de entregar, né? Aí, Edmilson, qualquer plataforma que quiser parar aí, ó.